Então, vamos lá. Vocês viram hoje que regência verbal, regência em geral, é quando uma palavra ela precisa de outra, ou seja, quando um termo ele exige outro termo. Quando o termo exige outro, é chamado de regência. Então, o termo regente é aquela palavra que precisa de outra, é chamado também de termo regente. Existe regência verbal e existe também regência nominal. A regência verbal acontece com verbos, e a nominal com nomes, é claro. Então, nós vimos na aula de hoje que o verbo assistir, ele possui três regências. A primeira é no sentido de ver, que exige a preposição a. Quem assiste, assiste a alguma coisa, no sentido de ver algo, né? E assistir, no sentido de prestar assistência, de ajudar. Quem assiste, assiste alguém, não precisa de preposição. E assistir, no sentido de morar. Quem assiste, assiste em algum lugar, ou assiste no ou na, em algum lugar. Então, o verbo assistir, ele possui três regências. Agora, vamos ver sobre o verbo aspirar. Nesses exemplos, o verbo assistir teve sua estrutura completada pelos termos 1, 2 e 3. Observe que, dependendo do que queremos dizer e do tipo de complemento utilizado, o verbo muda de sentido. O mesmo acontece com inúmeros verbos, como aspirar. Leia os exemplos abaixo, observando os complementos, e procure identificar qual é o sentido que esse verbo assume nas frases. Quem poderia fazer a leitura? Qual a página? 242, né? 242. Complemento. Na verdade, Preá aspirou. Complemento verbal. O perfume de Luísa a um futuro melhor. Sentido do verbo: sorver, cheirar, respirar. 2. Desejar. Gente, acredito que vocês já tenham visto esse segundo sentido do verbo aspirar. Então, o verbo aspirar, ele indica duas coisas. O mais usado é no sentido de cheirar, né? Então, eu aspirei muita poeira. Eu cheirei muita poeira, estou passando mal. Ok. É esse primeiro aqui. Quem aspira, aspira algo, no sentido de cheirar. Eu aspirei poeira. Agora, quem aspira, no sentido de desejar, tem a preposição ao. Eu aspiro a um futuro melhor. Se na prova eu colocar uma frase assim: Eduarda aspira a um futuro melhor. O verbo aspirar tem o um sentido de quê? Desejar um futuro melhor. Tem É o um sentido desejar. de desejar. Deseja um futuro melhor. Eu aspiro a passar na prova do IFAL. Ou a passar. É estranho. Eita, professor, que estranho. Sim, mas você não vai cheirar passar na prova do IFAL. Você vai desejar, por isso que tem que ter o a. Eu aspiro a passar na prova do IFAL. Então, aspirar no sentido de desejar tem a preposição a. Aspirar no sentido de cheirar não precisa de preposição. Tanto o verbo assistir quanto o verbo aspirar, portanto, exigem complementos. Por essa razão, como você já deve ter estudado, são chamados de verbos transitivos. Esses verbos exigem complementos de três formas distintas, dependendo da presença ou não da preposição. Gente, isso aqui vocês já estão cansados de ver. Quando o verbo é transitivo direto, o complemento dele se liga ao verbo sem preposição. Quando o verbo é transitivo indireto, tem preposição. Quando o verbo ele é bitransitivo, ele exige dois complementos: um com preposição e o outro sem preposição. Vamos ver na prática. Verbos transitivos diretos pedem complementos que se ligam a eles de forma direta, isto é, sem a ajuda de uma preposição. O menino ouviu. Prestem atenção aqui. Se eu parasse a frase aqui, teria sentido completo? Sentido completo? Não. O menino ouviu. Ok.
O quê? Quem ouve, ouve algo. Nesse caso é a música. Se liga ao verbo transitivo. Observe que isso aqui é um VTD, ó. Verbo transitivo. Transitivo por quê? Porque precisa de complemento. Quem ouve, ouve algo. Direto por quê? Porque esse complemento ele não tem preposição. Então, se aqui é um VTD, aqui é o quê? Um OD. Objeto direto. Objeto direto. Então, o menino ouviu. Quem ouve, ouve algo. A música. A música, objeto direto. Eles tocam. Se eu parar essa frase aqui, teria sentido completo? Não. Não. Eles tocam o quê? Quem toca, toca... algo. Quem toca, toca algo. Então, observem que quem toca, toca algo, vários instrumentos. Também não tem preposição. Se não tem preposição, é objeto direto. Portanto, aqui é um verbo transitivo direto. Então, observem que a regência ela está estritamente ligada à transitividade, gente. Regência é o nome que se dá a essa exigência de termos. Observe que o verbo ele exige esse complemento. Ela tem vários sapatos. Deixa eu aumentar aqui. Ela tem vários sapatos. Observe, ela tem o quê? Quem tem, tem algo. Vários sapatos. Vários sapatos, completa o sentido do verbo transitivo direto, objeto direto. Agora nós temos outro tipo de transitividade, que é chamado de verbo transitivo indireto. Então, se aquele se liga de forma direta ao verbo, ou seja, não tem preposição, este, por sua vez, se liga de forma indireta. Então, possui uma preposição. Tem que ter essa preposição para que a frase fique com mais sentido, fique mais bem elaborada. Pedem complementos que se ligam a eles de forma indireta, isto é, geralmente, com a ajuda de preposição. Eles precisam. Se eu parar essa frase aqui, ó. De quê? Observe que nós não falamos o quê. Nós imediatamente falamos de quê. Ou de. O de, ele é preposição. Então, de ajuda, objeto indireto. Ele gosta. De quê? De sorvete. Mais uma vez, temos a preposição aqui, ó. De. Elas não simpatizam. Com quem? Com um time ou com outra preposição. Quem não simpatiza com algo, certo? Quem não simpatiza com algo. E ainda para fechar, nós temos este outro tipo de transitividade, que é o transitivo direto e indireto, que vocês já estudaram do sétimo e oitavo ano. Então, transitivos diretos e indiretos pedem simultaneamente. O que é algo simultâneo? É algo que acontece ao mesmo tempo. Então, pedem ao mesmo tempo dois tipos de complemento. O técnico deu. O quê? Quem dá, dá algo. Quem dá, dá algo. O que foi que ele deu? Uma oportunidade. Quem dá, dá algo. Mas para quem? Deu uma oportunidade. Eita, gente, o técnico deu uma oportunidade. E foi, professora, para quem? Observe como precisa desse segundo complemento. Então, quem dá, dá algo para alguém ou a alguém. Ele deu algo a quem? Ao jogador. Aí você pode dizer, professora, e por que um é direto e outro é indireto? Esse é indireto porque nós temos a preposição ao. Ao é uma preposição. Por isso que transforma esse complemento em indireto. O delegado exigiu. O quê? Explicações. Aí eu posso dizer, o delegado exigiu explicações. De quem? Do policial. Ou do
é uma preposição, objeto indireto. Então, observem que esses verbos, eles necessitam, que são os diretos e indiretos, ou bi, que eu gosto de chamar de bitransitivos, eles precisam de dois complementos, um com preposição e o outro sem preposição. Considerando ainda a transitividade verbal, existe um pequeno número de verbos que não exigem qualquer complemento. São os verbos intransitivos. Então, vocês sabem que ainda existe outro tipo de verbo, que é chamado de intransitivo. E eu sempre gosto de compará-los aos independentes, às pessoas independentes. Então, os verbos intransitivos são aquelas pessoas que não precisam de ninguém para nada. Quando elas chegam no lugar, sozinhas, elas já causam. Então, o verbo intransitivo é aquela pessoa independente. Eu gosto de comparar uma pessoa. É uma pessoa independente. Choveu. Precisa dizer mais alguma coisa? Qualquer pessoa que ouvir somente o verbo choveu sabe que choveu. Não precisa de complemento nenhum. Agora, se você quiser ser curioso e descobrir onde, como, aí é outra situação. Você está exigindo uma adjunta adverbial. O bebê nasceu. Sim. Ok, nasceu. Nasceu já diz tudo. Agora, se você disser onde? No Hospital Nossa Senhora de Fátima. Em que cidade? Arapiraca. Em que bairro? Centro. Então, se eu for dizendo cada característica dessa, eu estou dando adjuntos adverbiais e não objeto. Porque o intransitivo, ele não tem objeto. Regência de alguns verbos. Alguém poderia fazer a leitura? A página é? A Maíla perguntou, Maíla perguntou aqui rapidinho, deixa eu só responder. Maíla perguntou se o para o eu posso substituir por pro. Eu vou para o hospital. Eu vou pro hospital. Lógico, pode sim. O que é que acontece, Maíla, nesse caso? É uma contração. Contração não é aquela que a mulher tem para ter bebê, não, viu? É um apagamento. Pronto, a palavra boa fica. Um apagamento de uma letra na palavra. Então, quando eu digo em uma e eu tiro em uma para fazer numa, é contração. Quando eu pego e falo em ou no, para, vira para, tudo isso é contração. Então, é permitido, sim, você usar o pro, o pra. Só que o mais adequado para um texto, digamos, você está na redação do Enem. Vocês estão no ensino médio, querem fazer um vestibular para poder chegar à universidade. Então, o ideal, ao escrever uma redação, é colocar para ou, ao invés de pro. Por mais que alguns linguistas já aceitem, alguns já estejam aceitando essa questão de em textos mais formais, se usar o pro, numa, eu aconselho usar o para o, entendeu? Então, é sim certo, não é errado, é prático na língua, é uma contração, só que em redações, em textos oficiais, eu te aconselho a usar o para o para a. Sim, pode ler, Antônio. Como você pode perceber, os verbos podem apresentar diferentes regências. Considerando esse mecanismo gramatical, podem ser, portanto, transitivos diretos, transitivos indiretos, transitivos diretos e indiretos e intransitivos. É importante conhecer a regência dos verbos porque ela nos ajuda na compreensão e produção dos enunciados. Tendo em vista as regras da gramática normativa, listamos a seguir alguns verbos e analisamos suas relações de regências. Observe. Abraçar. Sentido, envolver com os abraços. Transitivo indireto. Quando pronominal, usam-se as preposições a, com, contra, em. Ela abraçou-se com os colegas. Eles se abraçaram ao professor. Então, observem aqui o verbo abraçar.
ele tem um sentido normal, que é o que nós, o sentido tradicional que usamos, que é aquele de envolver alguém com os braços, no sentido de realmente abraçar. Então, o abraçar, quando é no sentido de envolver alguém com os braços, ele é transitivo indireto. Ele é transitivo indireto. E ele, quando é pronominal, usa-se as preposições a, com, contra e em. Ó, pronominal por quê, gente? Ó, isso aqui é o quê? O se, ele é um pronome. Vocês sabem que o se, ele é um pronome do caso oblíquo. Os do caso reto são eu, tu, ele, nós, vós, eles. Os do caso oblíquo são me, mim, comigo, se, si, consigo, te, ti, contigo, nos, conosco, vos, convosco, o, a, li. Todos esses são pronomes oblíquos. Então, o si é um pronome oblíquo. Normalmente atrelado à terceira pessoa, do singular ou do plural, que é o ele. Ele se sente bem. Eles se sentem bem. Então, o abraçou. Ela abraçou-se. Quem se abraça com alguém. Ou a alguém. Ó. Ela abraçou-se com os colegas. Eles se abraçaram ao professor. Quando tem um pronome se ligado ao verbo abraçou, quando o pronome se está ligado ao verbo abraçou, eu posso usar tanto a preposição com a preposição ao, com a preposição contra ou em. Mas o verbo abraçar também, no sentido de envolver alguém com os braços, ele pode ter uma dupla transitividade. Então, ele pode ter a transitividade indireta, que é esse primeiro caso que vimos, que é apenas quando ele é pronominal, ou ele pode ser transitivo direto. Abraçamos os nossos amigos. Então, quando não tem o se, observem esse detalhe, quando não tem esse se, o verbo ele é transitivo direto. Eu abracei meu pai, eu abracei minha mãe, eu abracei meu irmão. Não tem preposição. Fulana abraçou fulano. Não tem também. Agora, se eu disser fulana abraçou-se fulano, não. Fulana abraçou-se, vamos colocar nomes. Mariana abraçou-se a João. Mariana abraçou-se com João. Se eu tirar o se, fica como? Mariana abraçou João. Então, quando eu tenho se, precisa de preposição. Quando eu não tenho se, não precisa. Então, quando ele é pronominal. Tudo bem, Abraão. Gostei do uso do porquê adequado, viu? Adorei. Tudo bem. No sentido de adotar, de seguir. Então, nós temos também o verbo abraçar, que é no sentido metafórico, no sentido figurado. Como é? Quando eu digo assim, eu abracei minha carreira. Eu abracei minha carreira. É no sentido de ter como alguém abraçar uma carreira? É claro que não. Mas é no sentido de adotar, de seguir. Eu segui meu sonho, eu abracei meu sonho, eu abracei minha vida, eu abracei meus instintos. Então, é no sentido metafórico. É claro que não tem como ninguém, na realidade, abraçar um sonho. A não ser que, exemplo, o seu sonho seja algo material, né? Um notebook, uma cama, sei lá. Oi? Esse caso também poderia ser eu conquistei o meu sonho. Pode sim, pode. É no sentido de conquistar, de seguir, de adotar, nesse sentido. Então, abracei o sonho de ser mãe. Quem abraça algo no sentido metafórico também é direto, é transitivo direto, continua sendo transitivo direto. Abraçamos os objetivos da escola. Temos agora o verbo agradar. O verbo agradar, ele pode ser no sentido de fazer carinho. Nós usamos ele normalmente no sentido de fazer algo bom para alguém, né? Tipo, ah, vou agradar meu filho, vou fazer algo bom para alguém. Mas ele tem esse sentido de acariciar, de fazer carinho, de contentar, de deixar alguém feliz. Então, no sentido de deixar você feliz, seja acariciando ou algo do tipo,
ele é direto. Eu agrado minha namorada, eu agrado meu pai, eu agrado minha mãe, eu agrado meu irmão, eu agrado minha patroa. Então, não tem preposição no sentido no sentido realmente que usamos, de acariciar ou de fazer o bem para alguém. Mas no sentido de causar agrado ou prazer, ser agradável ou parecer bem, ele é intransitivo. Quando eu digo assim, a prova não agradou. Precisa dizer alguma coisa mais? Quando eu digo aqui, não agradou, quer dizer que ela não foi boa. Ela não foi boa, ela não agradou. Há muito tempo esse time não agrada. Há muito tempo esse time ele não é agradável, ele não me parece bem. Já tem um tempo. Então, nesse sentido, ele é intransitivo. Ou ele pode ser transitivo indireto quando usa a preposição ao. A aula não agradou, aí eu coloco a pessoa. Se eu coloquei a pessoa, ele vira indireto. A aula não agradou aos alunos. Isso daqui é objeto indireto. E por que objeto indireto? Porque eu tenho a preposição aos. Aos é preposição, que é a junção do a mais o artigo os. O show não agradou ao público. Quem não agrada, não agrada a alguém. Nesse caso, é transitivo indireto. Temos o verbo aspirar, que foi no sentido que eu disse, que é de inalar algo, de cheirar algo. Nesse sentido, ele é transitivo direto. Eu aspirei um bom perfume, eu aspirei fumaça, eu aspirei poeira. Mas no sentido de desejar, ele precisa da preposição a. Então, eu aspiro a um futuro melhor, a uma vida melhor, a novos objetivos, a passar na prova tal. E o verbo assistir, que vocês também já viram os três tipos de transitividade. Quando é no sentido de ver, ele é transitivo indireto. Porque quem assiste, assiste a um filme, a alguma coisa. Então, é indireto, tem a preposição a. No sentido de ajudar alguém, prestar auxílio, nesse sentido, não tem preposição, ele é direto. E no sentido de... Chega aqui, pronto. E no sentido de ajudar alguém, quem ajuda a enfermeira assistir os pacientes. Isso aqui tem preposição aqui? Nessa parte tem preposição? A enfermeira assistiu os pacientes? Não. Quem assiste, assiste alguém, ajuda. Então, observem sempre o sentido. Se disser assim, eu passei de um acidente, professora, ali na São Francisco, e os bombeiros assistiram a uma vítima. Se você me disser desse jeito, eu vou entender que os bombeiros ficaram lá sentados olhando a vítima. Você usou a preposição. Então, o ideal seria assistiram uma vítima. Uma vítima. Não tem o A, não tem a preposição. Se não tem preposição, é direto. Aí vocês poderiam perguntar, professora, sim, a senhora falou que eu assistia no sentido de ver. Ele é indireto. No sentido de ajudar, é direto. E no sentido de morar? Quem sabe me dizer? Assisto. Eita. É indireto, então. Indireto, direto ou intransitivo? Assisto o quê? Assisto. Ora, olha o TED. Olá, pessoal. E aprendam. Diga para o pessoal que é para aprender. Assisto em Arapiraca. E aí? Esse verbo precisa disso aqui? Ele necessita disso. Isso daqui, gente, é objeto ou é adjunta adverbial? Adjunta adverbial de lugar. Se é uma adjunta adverbial de lugar, é óbvio que isso daqui não é transitivo. Porque o adjunto adverbial ele não fica com verbos transitivos. Ele sempre está juntinho a um verbo intransitivo. Então, o verbo assisto, no sentido de morar, ele é intransitivo. É verdade. Ele é intransitivo. Assisto. Exemplo,
Você... Eita, professora. Você mora no bairro Brasília? Assisto. Eu posso muito bem só dizer assisto. Você pode não entender porque você não sabe de regência. Mas quando eu digo assisto, eu estou dizendo moro. Assistindo é morar? Moro. É. Então, moro. Precisa dizer como, com quem, especificar o local exato? Não. A rua? Não. Basta dizer assisto. Então, o verbo assistir no sentido de morar, ele é intransitivo. É. E temos o verbo chegar, gente. Esse é meu favorito. Por quê? Porque nós erramos o tempo inteiro. Eu erro sabendo. Porque eu gosto de errar mesmo. Acho que só pode ser. Que eu sei muito bem que o verbo assistir, ele não é em. O verbo chegar, ele não é em. Gente, quando vocês dizem assim... cheguei em Arapiraca ou cheguei a Arapiraca? Vocês falam. O que vocês falam? Não, eu falo cheguei em Arapiraca. Eu falo em também. Eu falo em. Cheguei em. Eu digo em. A maioria das pessoas usam em e está errado. Nossa, quem chega... Certo. Exatamente. Quem chega não chega em algum lugar. Chega a algum lugar. Então, a importância de você aprender regência é essa. Quando você aprende regência, você aprende qual é a preposição que você deve usar. Aí diz, ah, eu não vou usar isso. Vai, com certeza você vai usar. Principalmente em textos. Em textos, principalmente. Mas na oralidade, nós até podemos falar de forma inadequada. Mas sabendo como é que faz. Tipo eu. Eu falo, ah, cheguei em Maceió. Amanhã já cheguei em Maceió, viu? Amanhã. Quando chegar em Maceió, avise. Tá bom. Amanhã cheguei em Maceió. Tranquilo. Só que eu sei que o ideal é a Maceió. Mas eu posso falar dessa forma, mas eu vou escrever de outra. Oi. Mas não é errado porque você está conversando com uma pessoa de alta intimidade. Né? Uhum, não tem problema algum. Minha mãe, eu vou conversar. É tipo, quando eu estou conversando com minha tia, converso muito com ela. Aí, às vezes, eu estou mandando. Eu digo, ei, me mande o número de fulana. Eu sei que o correto não é me mande, é mande-me. Que eu não posso começar uma frase com pronome oblíquo. Mas você acha que eu vou mandar mande-me para minha tia? Eu vou mandar me mande. Me mande, ei, me manda aí. Só que se eu estiver escrevendo um texto sobre esse diálogo meu com minha tia, ou eu vou colocar aspas, onde eu falei, que é para mostrar que eu estava no momento informal, ou eu vou modificar e colocar mande-me. Porque eu sei que não pode começar com pronome. Então, são questões que você tem que saber, mas você usa se quiser em alguns lugares, não é sempre. Eu não vou chegar na casa da minha avó e vou falar de forma culta, na norma padrão com a minha avó. Minha avó não estudou, é analfabeta, então eu vou ter que falar de uma maneira que ela entenda. E algo mais próximo à realidade dela. Chegar no sentido de lugar visado, e atingir o lugar visado, de atingir o lugar que você queria... Ele é intransitivo ou ele é transitivo indireto. Mas quando é transitivo indireto, ele tem a preposição A. Então, eu digo, mamãe chegou. Precisa dizer mais alguma coisa? Não. Nessa frase aqui, o verbo chegou, ele é intransitivo. Ele tem sentido completo. Já quando eu digo chegamos, aonde? Ao supermercado. Não é no não, viu, gente? Aí o que nós falamos aqui, ó, no supermercado. Errado. Quem chega, não chega no, nem em algum lugar. Ni. Meu irmão fala ni. Aí eu fui ni... Eu não consigo lembrar um contexto, mas ele fala no, ni. Aí perguntou ni. É ni, ele usa ni. O ni não existe. Isso aqui não existe. Ó. Não, nem isso. O que existe é isso. Mas mesmo assim está errado. No caso da regência está errado. Ó, deixa eu colocar um xizinho aqui. Oi. Qual é o certo? Cheguei ao shopping ou cheguei no shopping? Ao. Sempre ao. Sempre que você for usar o verbo chegar, é com A. Ao shopping, à praça. Dica de crase, mais uma vez a dica de crase que eu dei a vocês mais cedo. Vou voltar a mostrar. Cheguei ao shopping. Se for praça, como é que fica? A praça. Esse A é com crase ou sem crase? Sempre que
Sempre que no masculino couber o ao, quando eu passo para o feminino, o ai com crase. Então, ó, uma dica. Já não dá para errar mais. Por mais que vocês ainda não tenham estudado crase, os do acento grave, vocês já sabem isso. Já consegue saber. A professora, mas ainda não entendi. Quem chega, chega a praça. Quem foi que viu um texto escrito assim? A praça. Não tem. Então, esses dois As, quando eles se juntam, eu tenho que colocar um acento grave, que é para marcar que aqui tem dois, ó. Não é um só, são dois. Então, esse A, ele vira preposição. O acraseado, ele é preposição, porque ele é a junção de uma preposição mais um artigo. Cheguei ao shopping, cheguei à praça. Então, quem chega, chega a algum lugar e não ni algum lugar e não em algum lugar. Cheguei ao Rio no sábado. Não cheguei no Rio. Por que quando é errado dizer vou no banheiro? Porque quem vai, vai no, vai em ou vai a? Vai no banheiro. Certo? E errado banheiro? Falar assim? Errado. Poxa, como assim? Sim. Vou no banheiro. Errado. Vou ao banheiro. Porque quem vai, não vai em. Quem vai, vai a. Isso é regência, gente. Ó, isso daqui, ó, errado. Deixa eu botar mais no canto. Errado. Isso daqui, correto. Quem vai, vai. Quem vai, vai a algum lugar. Sempre disse que vou no banheiro. Eita, eu vou ali no quarto. Vou no quarto. Vou ao quarto. Vou à sala. Vou à casa da minha vizinha. Sempre que eu tiver o verbo vir, o verbo ir, nesse caso, quem vai, vai a algum lugar. Quem chega, chega a algum lugar. Então, esquece o no, esquece o em. É a. O ideal é a. Deixa eu apagar isso aqui. 12h20 acaba, né? 12h10, daqui a pouquinho. Um minuto. Ah, um minuto. Nós temos aqui o verbo esquecer no sentido de lembrar. Ó, esquecer, que é deixar de sair a memória. Deixar sair da memória. Trazer a lembrança, evocar, recordar-se. Ele é transitivo direto ou transitivo indireto. Paula se esqueceu de fechar. Ó, mesma questão, gente. Teve o se pronominal. Quando ele é pronominal, ele precisa de uma preposição. Paula se esqueceu, mas isso é óbvio. Não precisava nem estudar. Quem é que vai colocar essa frase em onde? Paula se esqueceu, fechar a porta. Não. Quem se esquece de algo. Lembro tudo detalhadamente. Agora, lembro-me de tudo. A partir do momento que eu coloco me, que é um pronome, eu tenho que colocar a preposição de. Então, quando ele é pronominal, ele exige uma preposição. Então, em casa, eu quero que vocês leiam, gente, o restante das páginas. Deixa eu diminuir aqui a tela. Então, em casa, eu quero que vocês deem uma olhada na regência desses outros verbos e na regência nominal aqui, que está na página 248. Então, para casa, eu quero a leitura da 200 e... Deixa eu ver onde paramos. 246 a 249. Vou anotar aqui no grupo. Para casa, leitura da 246 a 249. Quero que leiam, porque amanhã eu vou perguntar. Certo? Sim. Gente, vou finalizar a aula. Vou finalizar a aula de hoje. E até amanhã, viu? Tchau, tchau.